Uma pedra e eu faço. Norte, perto dessas
Agora eu vou aqui. No próximo vídeo, quero fazer uma máquina. Eu vou mirar no também. Que você pode ver, hein? Vou falar como que eu chamo aqui. Aqui. Encontrei aqui, deve estar o minério, eu vou colocar o minério aqui, eu vou colocar o minério, aí, no próximo vídeo, eu quero fazer alguma máquina. Vai ter foco, né? Tá, deixa eu ver, olha como. Deixa eu ver qual que é. Então daí eu vou aqui. Devo melhorar mais, né? Achar mais. Próximo vídeo. No próximo.